Boa noite a todas as pessoas. Obrigado aqui às minhas colegas palestrantes, a Catarina e a Irene. E obrigado por me terem convidado por participar no Fórum Socialismo. Tal como a Francisca me apresentou, eu chamo José Miguel e eu faço parte do coletivo de estudantes pela Palestina, o Minho. E este é um grupo de pessoas que se juntou em maio deste ano por partilharmos a condição de estarmos acordadas para o que acontece no nosso mundo e para aquilo que o nosso mundo faz perante o que nele acontece. E foi com esta preocupação, precisamente, que no dia 27 do mês de maio, 7 das nossas estudantes protestaram a presença de Alan Aspect na nossa universidade, por ser detentor de um doutoramento honoris causa pela Universidade de Haifa. No dia seguinte, duplicámos em número e exercemos o nosso direito à manifestação através de uma ocupação de um dos principais edifícios do campus do Gualtar da Universidade do Minho. Creio que toda a gente ouviu as histórias da repressão estudantil das universidades ocupadas em Lisboa e no Porto e da violência policial que a acompanhou. O contributo destas estudantes reprimidas para a nossa ocupação foi enorme. Reuniram connosco, partilharam material de preparação e ensinaram-nos os erros que deveríamos evitar. Com esses conhecimentos, nós podemos planear a nossa ação de protesto cuidadosamente, de forma democrática, participativa e horizontal. Nós sempre nos opusemos à violência, mas nunca fraquejámos nas nossas reivindicações à Universidade do Minho. Um reconhecimento inequívoco do genocídio que o Estado sionista está a cometer na Palestina, uma revisão profunda e cessamento de acordos com universidades do Estado sionista e a intensificação de programas de cooperação com instituições de ensino na Palestina e de assistência humanitária ao povo palestino, por parte da Universidade do Minho. Ao longo dessas 4 semanas, nós organizámos-nos através de assembleias estudantis diárias e de votações populares para preparar ações de sensibilização, vigílias, manifestações dentro e fora da universidade e momentos de recriação cultural, com declamação de poesia palestina e conversas abertas entre pessoas que lá estiveram. As nossas refeições eram comunitárias, preparadas com o apoio das doações que nos eram feitas e com o carinho das pessoas que acreditavam nesta causa, sem pedirem qualquer pagamento em troca. Tivemos o apoio da comunidade alumni, de funcionárias, professoras, investigadoras, que, como nós, se uniram e confrontaram os órgãos máximos da nossa universidade, porque acreditavam que, enquanto universidade, podíamos fazer melhor. Nessas 4 semanas, a Universidade do Minho acordou e exigiu mais e melhor de si própria. No dia 21 de junho, o Conselho-Geral da Universidade do Minho manifestou a sua solidariedade para com o povo e para com as instituições de ensino na Palestina, apelou ao cessar-fogo, à paz e à promoção dos direitos humanos e comprometeu-se a apoiar a reconstrução do sistema de ensino e de investigação na Palestina. Isto foi um passo muito importante e foi a única universidade a dá-lo, tal como foi a única universidade a reconhecer e a respeitar o direito à manifestação dos seus alunos. Porém, a solidariedade e os apelos são apenas palavras vãs, quando a Universidade do Minho mantém parcerias com universidades e institutos sionistas que promovem o genocídio que a mesma universidade condena. A hipocrisia que vemos nesta deliberação do Conselho-Geral conseguimos ver em inúmeras outras instituições. A própria Escola Alberto Sampaio, onde nos encontramos agora a discutir estes assuntos, promoveu no dia 8 de junho uma representação feita por crianças, num evento protagonizado por crianças a partir dos 3 anos, em representação do decorrido nos Olímpicos de 72, enquadrando-o como um ataque de terroristas palestinianos. O nosso próprio país, atualmente, tem a bandeira portuguesa num navio que transporta explosivos para serem utilizados contra as pessoas da Palestina, estando em desafio direto da resolução dos direitos humanos da ONU, que apelou a que todos os Estados cessassem a venda, a transferência e desvio de equipamento militar para o Estado sionista. Portugal, neste momento, é cúmplice do genocídio. Embora tarde, a Universidade do Minho acabou por se pronunciar perante os horrores que estão a ser vividos na Palestina. Mas a nossa luta, claramente, ainda não acabou. O coletivo de estudantes pela Palestina do Minho ainda tem um longo caminho pela frente
para exigir decência e humanidade da sua universidade, para exigir o corte de todas as relações com entidades sionistas e para exigir a concretização das medidas de apoio ao povo e às instituições palestinas. Até lá, e até à libertação do povo palestino e de todos os povos oprimidos pelo jugo colonial, manter-nos-emos acordadas. Obrigado. Nas universidades portuguesas, mas não só, há ativistas do Bloco Estudantis extraordinários, como José Miguel tem feito essa luta aqui no Minho, noutras universidades portuguesas. E há também universidades lá fora, e o Gonçalo, que está nos Estados Unidos, e a Inês, que está na Alemanha, mandaram-nos o seu testemunho, porque esta nossa luta é uma rede grande que vamos construindo. A mobilização pela Palestina na Alemanha tem sido recebida com doses chocantes de violência e repressão estatal, que visam em especial pessoas migrantes e racializadas. Entre as ferramentas de intimidação, contam-se a proibição ou desmantelamento de eventos, o corte de financiamento a instituições culturais, rusgas a coletivos e casas de ativistas, a proibição do uso de símbolos palestinianos, incluindo kefias, nas escolas, o aumento do policiamento em bairros tendencialmente migrantes e ataques aos protestos estudantis. Ações que encontram terreno fértil para a sua legitimização no contexto do crescimento da extrema-direita no país e que alimentam aquilo que é um processo contínuo da tentativa de criminalização da solidariedade com a Palestina. Uma das ideias mais importantes que nós, à esquerda, as pessoas à esquerda que participam neste movimento partilham, é esta ideia de que a desumanização do povo palestino, o genocídio, só terminará quando Biden, Harris, os dirigentes políticos europeus, que eles sintam que estão a perder a opinião pública e que estão a perder o controle do país, portanto não têm outra opção a não ser a de cortar laços com Israel ou pelo menos a de parar de armar Israel. A Alemanha esconde-se atrás de uma suposta defesa do Estado de Israel como argumento moral, mas não nos deixemos enganar, quando se trata sim de motivações económicas do país, que é um dos maiores portadores de armas para Israel. Mas então, porquê é que as pessoas continuam a sair à rua? Por que resulta? Os acampamentos têm um papel absolutamente instrumental, na medida em que têm esta capacidade de catalisação do movimento. No acampamento da CUNY, não havia só apenas estudantes, estavam professores, mas havia também muito mais gente envolvida, os familiares dos alunos e dos professores que cozinhavam que em casa e que traziam essa comida, café, mantimentos para o acampamento. Os trabalhadores do comércio local, as mercearias que nos abriam as portas para que pudéssemos lavar os dentes ou usar as casas de banho, porque a repressão das faculdades implicava que nós não podíamos usar as casas de banho destas universidades. Portanto, estes acampamentos têm esta capacidade de tirar muita, muita gente de cima do muro, porque as mobilizações fazem do genocídio palestino um assunto que entra pelo dia-a-dia das pessoas, para dentro das suas casas, nas discussões de jantar, não deixam as pessoas a assobiar para o lado. E conseguem, por exemplo, coisas como também a mobilização dos ajudar-nos a mobilizar os nossos sindicatos. No meu sindicato, por exemplo, e em vários sindicatos professores da região de Nova Iorque, houve convocatórias de greves e houve greves às aulas em solidariedade com a Palestina e com o movimento estudantil. Eu diria que em maio deste ano nós pudemos, por isso, com esta grande mobilização, provar aquilo que é um pouco do nosso poder. Apesar da repressão, da porrada, das centenas de pessoas que foram detidas, por exemplo, conseguimos uma paragem temporária do envio de bombas pesadas por parte dos Estados Unidos para Israel. Isso mostra-nos também o desafio que temos e que tínhamos na altura e que continuamos a ter, que é este de construir poder popular para parar o genocídio, massificando e alargando o movimento, criando pontes entre movimento estudantil, movimento sindical e outros setores da classe trabalhadora. Apesar de todas as manifestações terem sido não só proibidas, como brutalmente reprimidas em outubro do ano passado, as pessoas continuaram a fazer valer os seus direitos e a manifestar-se, ultrapassando a proibição através de ação coletiva.
Em paralelo, há lutas a ser travadas pela via legal em tribunal contra a criminalização do slogan From the River to the Sea. A opinião pública tem mudado, com o crescente número de pessoas alemãs a serem focais e não enterrar mais a cabeça na areia. O movimento em Berlim é grande e tem crescido. As ativistas sabem que têm duas tarefas igualmente importantes em mãos. Por um lado, a mobilização pela defesa da Palestina, juntando-se ao resto do mundo. Por outro, a denúncia e luta contra a violência racista estatal no contexto concreto do país, que ameaça os direitos de todos. O facto de serem recebidas com tanta violência evidencia de que estão do lado certo. Que não restem dúvidas. E agora, com o recomeço, com o início do ano letivo, é de esperar que o movimento estudantil recupere alguma força, que haja novos acampamentos. E é, portanto, por isso que é importante também pensar qual é o nosso papel, da nossa esquerda, do Bloco, do Podemos, da esquerda socialista nos Estados Unidos. E eu diria que o nosso papel é o de trazer a estes movimentos, oferecer a estes movimentos a nossa teoria de poder e a nossa experiência de disputa de poder pela construção de poder popular, de mostrar como é possível sim mudar o mundo e parar o genocídio em Gaza por caminhos muito concretos, com acampamentos, com greves, com alianças dos vários setores da nossa classe que permitam manifestações massivas, milhões de pessoas em Washington, em Amman, em Lisboa, no Cairo, em Beirute, construir poder popular para parar a maior desgraça das nossas vidas. Chamo agora a eurodeputada do Podemos, Irene Montero. Bueno, buenas noches, moito obrigada. Lo primero, muchas gracias a Mariana, a Catarina, a Marisa por esta invitación a participar con vosotras en este encuentro militante. En España también han intentado criminalizar esa consigna de desde el río hasta el mar, Palestina vencerá, y nosotras en la campaña de las elecciones europeas empezábamos todos los mítines gritando desde el río hasta el mar, Palestina vencerá. Porque este es el momento de no guardar silencio y de ser valientes, aunque a veces eso salga caro. Voy a hablar en castellano, así que si hablo muy deprisa, decídmelo, por favor, porque hablo muy deprisa en castellano. Entonces, soy consciente de que tengo que bajar el ritmo. Yo creo que sobre Palestina, como sois todas y todos militantes, no hay mucha información nueva que yo pueda aportar, pero sí creo que es importante recordar que llevamos 11 meses de genocidio y que la ofensiva no es solo una ofensiva total contra Gaza, que está absolutamente destruida. Han cortado el suministro de agua, de energía, ayuda humanitaria, han destruido hospitales, escuelas, espacios de Naciones Unidas y espacios que sirven para la protección de las personas. La ofensiva es total en Gaza, pero también en Cisjordania. Y creo que es importante no olvidarse de la ofensiva que los colonos que ocupan desde hace décadas y de forma ilegal el territorio palestino están llevando a cabo también contra los palestinos y las palestinas en Cisjordania, con asesinatos. Hay denuncias de auténticas invasiones a ciudades enteras, a pueblos enteros, algo que se suma ya a la gran ofensiva que esos colonos israelíes llevan efectuando de manera ilegal desde hace décadas contra los niños y las niñas, impidiendo que lleguen a las escuelas cada día, día tras día, entrando ilegalmente y de forma forzosa, por supuesto, en las casas de los palestinos y las palestinas que viven en Cisjordania y expulsándolos de su territorio y dividiendo el territorio palestino en Cisjordania para facilitar también tener cada vez más parte del territorio controlado de forma efectiva por el Estado genocida de Israel. Y nosotras en España decimos todo el rato que no podemos permanecer en silencio porque no hacer algo pudiendo hacerlo es ser cómplice de ese genocidio. Y que, como dice el presidente Gustavo Petro de Colombia, si muere Palestina, muere la humanidad. Nos estamos jugando el mundo en el que queremos vivir.
y si vamos a aceptar, como seres humanos, que se pueda imponer la ley del más fuerte y que no sirvan de nada los consensos que la humanidad ha construido después de gravísimos episodios de muertes, guerras, asesinatos masivos y de una lucha de los sectores populares para convertir los derechos humanos en un mínimo consenso de cuáles son los derechos que las personas tenemos por el simple hecho de nacer. Y aquí yo creo que la tarea que tenemos en Europa es muy importante. Catarina y yo la conocemos menos que Marisa, porque tenéis una ex-eurodiputada que es de las más expertas del grupo de The Left. Pero yo creo que todo el mundo sabe que sin la complicidad activa de Europa y de Estados Unidos con el criminal y el genocida Netanyahu, Netanyahu no podría estar llevando a cabo este genocidio desde hace 11 meses. Igual que otras veces, la humanidad ha aislado, como se aisló a Sudáfrica en los tiempos del apartheid. Y eso, de hecho, ha sido un aprendizaje de un pueblo que ahora está representando la dignidad de la humanidad, llevando al Estado genocida de Israel y a los principales responsables del genocidio ante la Corte Internacional de Justicia. Igual que eso se ha hecho en otros momentos, habría que hacerlo ahora. Y al contrario de lo que habría que hacer, Estados Unidos y Europa están siendo cómplices y prestando un apoyo directo, que es político. Acuden a reunirse con el genocida y a darle apoyo. Ya no lo dicen. Pero al principio nos intentaron convencer de que este genocidio era un derecho a la legítima defensa de los israelíes. Ya no lo dicen, pero nos intentaron convencer de que estaba justificado este asesinato y este genocidio masivo planificado al pueblo palestino. Es un apoyo militar, es un apoyo económico. España, que presume en Europa de ser uno de los gobiernos que más, según dicen ellos, está haciendo para acabar con el genocidio, es un país de tránsito de armas que terminan siendo usadas para asesinar a miles de palestinos y de palestinas. Y lo hace con el absoluto permiso de un gobierno que se dice progresista. Y así ocurre con los principales, porque son las principales responsables de la política europea en este momento. Tanto Roberta Metsola, como Ursula von der Leyen, como la sustituta de Josep Borrell, Kaya Kallas, que es una mujer belicista a más no poder, al frente de la diplomacia europea, tienen muy claro que van a prestar apoyo y complicidad absoluta al Estado genocida de Israel. También haciendo seguidismo de los Estados Unidos, que quiere dar ese soporte. Y yo creo que en este momento nuestra tarea más importante es no guardar silencio y saber que hasta en los momentos o en las conversaciones que tenemos con nuestra familia, con nuestros compañeros y compañeras de trabajo, incluso cuando nos quedemos en minoría, hay que hablar. Y hay que hablar claro y no se puede guardar silencio, porque en este momento no hacer algo pudiendo hacerlo es complicidad. Y por tanto hay que seguir exigiendo a nuestros gobiernos que rompan relaciones, todas, las comerciales, las militares, que practiquen un embargo total de armas y que hagan todo lo que haya que hacer para acabar con este genocidio. Y por último, solo una idea más. Es muy difícil no guardar silencio cuando estás sola. Cuando tú te sientes sola y piensas que eres la única persona que piensa una cosa o que defiende una cosa y todos los días desde los medios de comunicación te dicen que tú no tienes razón, que lo que estás pensando no es legítimo pensarlo. Cuando desde los poderes mediáticos, desde los poderes económicos, desde los poderes políticos, se criminaliza una posición política y tú te crees que estás sola, es muy difícil guardar silencio. Y por eso es tan importante estos encuentros militantes y la organización política. Por eso es tan importante estar convencidas de que siempre es buen momento para militar, pero
Este es un momento especialmente importante para la militancia y para la organización política y para hacer crecer en España, en Portugal, en Europa, las fuerzas del feminismo, de la paz, las fuerzas de lo popular, de los derechos, de los servicios públicos. Porque la base de su propuesta política, si ellos consiguen sus objetivos, va a ser fundamentalmente porque consigan convencer a nuestros pueblos de que no hay alternativa. Esa es ahora la principal tarea que tienen en ese gran consenso de guerra que, al menos en España, lleva desde la socialdemocracia, desde el Partido Socialista, hasta la derecha. Igual que hace una década hicieron una gran coalición de austeridad para imponer a los pueblos de Europa, especialmente a los pueblos del sur de Europa, un enorme sufrimiento para pagar antes a las grandes corporaciones, a las grandes entidades financieras que han convertido nuestros derechos en negocios, ahora han hecho una gran coalición de guerra. Y la única forma que tienen de que su proyecto político, que es un proyecto restaurador, es una respuesta a una década de avances democráticos. En España, desde la Segunda República, no se tenía tanto poder la gente que pensaba como nosotras como ahora. Y en muchos países, en Latinoamérica, en Europa, desde hace una década, están creciendo las fuerzas que dicen lo evidente, que es que este sistema se cae a pedazos, que las cosas no funcionan, que este sistema no resiste más y los poderes establecidos no tienen una alternativa, no la tienen. Solamente pueden destrozar las fuerzas del cambio y frenar el proceso popular, tratando de restaurar un sistema, un estado de cosas, aunque sea injusto y aunque no funcione. Y el feminismo es la mayor prueba de ello. Hay millones de personas y particularmente millones de mujeres en el mundo que ya sabemos que este sistema no nos vale, no nos vale para nada. Y lo queremos cambiar a como dé lugar. Entonces, quiero invitaros a que militéis y a que ayudéis a que crezcan las fuerzas militantes del feminismo, de la ecología, del respeto al planeta, al mundo en el que vivimos, de la paz. Porque este no es un momento para ser tibias, no es un momento para, como hace la socialdemocracia, renunciar a dar las batallas ideológicas por miedo a la derecha. Si precisamente así se le pone una alfombra roja a la derecha, Francia es el ejemplo. El neoliberalismo, el relato de la moderación y el consenso de guerra no frenan a la extrema derecha, le ponen una alfombra roja. ¿Cómo se gana el fascismo? Por la izquierda, garantizando derechos, con valentía, con contundencia. Entonces, no es un momento para, en España hay un compañero que lo llama malmenorismo, no sé si se entiende, ¿sí? No es momento para defender el mal menor, al contrario, a eso nos están invitando, a callarnos, a renunciar. Nos dicen, la gente que piensa como vosotras, sois minoría, no tenéis razón. Bueno, es que para ser mayoría, primero hay que ser una. Para ser mayoría, primero hay que atreverse a romper el silencio y a romper ese consenso de guerra y ese consenso que dice que Israel no es un estado genocida, no es un estado terrorista, no es un estado criminal. O a ese consenso que dice que las feministas hemos llegado demasiado lejos. O a ese consenso que dice que con la vivienda o con la sanidad o con la educación se puede especular. Este es un momento de firmeza ideológica, de principios éticos, de principios políticos y de organización militante. Y en eso, y con esto acabo, de verdad, el Bloco y Podemos tenemos muchas cosas en común, porque hemos conseguido muchas cosas que la mayoría de la gente creían que eran imposibles, nos han golpeado muy duramente por ello, y la respuesta que hemos dado es una respuesta colectiva, con mujeres al frente, haciendo del feminismo una práctica cotidiana también de nuestras organizaciones políticas y diciendo que aquí estamos y que no solamente no hemos ido demasiado lejos, sino que esto no ha hecho más que empezar. Sí se puede.
Chamo agora a eurodeputada do Bloco de Esquerda, Catarina Martins. National Security Advisor, NSA. Gostaria de alertar os agentes da NSA que vigiam os homens árabes. Embalagens anónimas de papel castanho serão entregues a casais por todo o Médio Oriente. Antes que chamem os chefes de gabinete, deixem-me garantir-vos. A nossa gente está faminta por amor, não por bombas. Rasha Abdulani, poeta, produtora cultural queer palestiniana, do livro Se Eu Tiver de Morrer. Que a poesia nos faz viver e nos faz encontrar a humanidade. Boa noite a todas e a todos. É muito bom estar aqui. Permitem-me que tenha uma nota um pouco lateral sobre o nosso encontro, mas que hoje tem de ser feita. Como sabem, quando regressavam do combate a um fogo florestal, um grupo de militares da GNR morreu na queda do helicóptero. E nós temos neste momento que prestar a nossa homenagem a quem lutava contra o fogo, às forças de segurança e, claro, transmitir as nossas condolências às famílias, aos amigos e à GNR. Camaradas, este é o tempo das rantrês, como se convencionou chamar. Os holofotes viram-se para os partidos e nós soubemos exatamente onde é que queríamos que todos os olhos estivessem, na Palestina. E é por isso que é aqui mesmo que começamos. O mais marcante acontecimento humanitário e político dos nossos dias e que determina o que somos, o que seremos, enquanto povos, enquanto países, enquanto sociedade das nações. E devo dizer-vos que começamos com a melhor das companhias, porque das mais combativas. O Podemos tem sido uma voz pela paz e pela Palestina que não cede perante nenhuma chantagem, nenhuma ameaça. A Irene Monteiro é rosto maior desse caminho e sabemos que a extrema-direita não lhe perdoa por isso. Pela nossa parte, temos imenso orgulho em caminhar com ela ombro a ombro e eu imenso orgulho em sentar-me ao seu lado no Parlamento Europeu. Obrigada, Irene. Obrigada por estar aqui, pela luta, pelo percurso, pela determinação, pela coragem e pela camaradagem de todos os dias. A situação na Palestina, em Gaza, como na Cisjordânia, chegou a um ponto que todos nós queríamos considerar impossível. Tudo se agudizou numa situação que vem de tanto tempo, mas agudizou-se com a extrema-direita israelita e o seu primeiro-ministro Netanyahu, que usa a guerra para se prolongar no governo e evitar a prisão a que sabe que está condenado no momento em que o seu governo acabar. Mas sabendo isto, eu não deixo de me recordar de uma conversa que tive há uma década com o representante da autoridade palestiniana em Lisboa e na altura dizia que o perigo era muito real de Israel querer manter o conflito para inviabilizar o Estado palestiniano e, com o tempo, exterminar o povo e o sonho da Palestina. E hoje sabemos que não é com o tempo, é agora que o estão a fazer, que o querem fazer. São dezenas de milhares de mortes civis, incluindo milhares de crianças, incluindo funcionários das organizações internacionais de ajuda humanitária que perderam a vida a tentar salvar outras vidas, incluindo jornalistas, porque o silenciamento é sempre a outra face da barbárie. Matam todo um povo e matam as testemunhas. Na Cisjordânia, os ataques crescem também. A Unicef alerta desesperadamente para doenças que as vacinas tinham eliminado e que agora estão a voltar. As crianças palestinianas são mesmo um alvo do governo israelita. Morrem mães e filhos no parto, morre-se de fome, morre-se pelas bombas, morre-se pela doença e pela falta de cuidados à doença para acudir a tudo o que acontece. Este horror tem um nome, nesta sala já o dissemos, não temos medo de o dizer. Genocídio. É isso que Israel está a fazer contra o povo da Palestina. Israel ordenou a evacuação de mais de 80% da faixa de Gaza, mas depois bombardeou tudo.
Primeiro mandou evacuar a região norte e disse que Rafah, a sul, seria mais seguro. Depois bombardearam Rafah e nós vimos todos na televisão as crianças a arder e os campos de refugiados arrasados. A população ficou presa no meio. Entretanto, com os bombardeamentos a leste, resta uma pequena área junto ao mar. 1,5 milhão de pessoas num quadrado entre as bombas e o mar. E enquanto isso, as televisões passam imagens dos projetos de colonatos nas praias de Gaza e os ministros israelitas incentivam a tortura de palestinianos. É o horror absoluto. Horror em Gaza, desumanização acelerada, mas resistência também. Mesmo em Israel, onde sucedem as manifestações pela paz e as famílias dos reféns pedem um cessar-fogo. Não há forma da comunidade internacional ignorar o que está a acontecer. Nós sabemos do cinismo internacional, esse cinismo a que alguns gostam de chamar diplomacia quando estão em causa grandes interesses económicos e geoestratégicos das grandes potências. Sabemos do racismo latente que determina que a cor das vítimas ou a sua religião hierarquiza conflitos. Não é novidade, mas não é por ser novidade que alguma vez nos vamos resignar. Se todos os imperialismos têm multiplicado guerras e massacres, não nos equivoquemos. O que está a acontecer em Gaza é mesmo algo novo e profundamente assustador. Pela tragédia humana, pela sua transmissão em direto e por tudo o que muda na região e no mundo. Israel não quebrou só todas as resoluções da ONU e isso já era tanto. Israel não agiu apenas à margem do direito internacional e isso já é tanto. Israel está mesmo a levar a cabo um genocídio investigado pelo Tribunal de Justiça Internacional e foi pedido mandado de detenção contra Netanyahu no Tribunal Penal Internacional. O próprio exército israelita difunde a nível global imagens de massacres e de celebração de massacres. E faça isto o que fizeram os países europeus. Na sua generalidade, nada ou quase nada. Não há uma sanção. Não há um embargo efetivo que tenha consequências, que possa parar Israel. Nada. E isto é profundamente errado, perigoso e, sim, é novo. Que nenhum país, que nenhum responsável político finja que não é consigo. O governo português, que não a subiu para o lado, tem responsabilidades. Portugal não impôs nenhuma sanção efetiva a Israel, nem pediu que fossem impostas sanções contra Israel. Mantém a posição hipócrita de afirmar a necessidade da solução dos dois Estados, mas reconhece apenas um. E o cinismo não para aqui. José Miguel já o disse. Um barco com bandeira portuguesa transporta explosivos para Israel. Quando questionado, o ministro Paulo Rangel respondeu que o barco não é português, só tem bandeira portuguesa. Rangel tem razão quando diz que o navio é alemão, mas a inscrição em Portugal, na Madeira, de um navio proprietário não residente, implica a indicação de um representante legal cá. Essa entidade está sob jurisdição portuguesa e em vias de cometer um crime de cumplicidade com o genocídio. Se o Estado português não atuar, também é cúmplice. Tirem a bandeira portuguesa daquele navio. E eu sei, como sabe Paulo Rangel, que há uma razão para aquele barco ter bandeira portuguesa. É que registar-se na Madeira significa que fica mais barato. Portugal não está só em vias de ser cúmplice com o genocídio, como está a garantir o transporte a preço de saldo de armamento para Israel. E Paulo Rangel acha tudo isto muito bem. E eu quero dizer-lhe não em nosso nome. O que se exige para travar o genocídio não são boas intenções, é ação. Essa ação começa por retirar imediatamente a bandeira portuguesa ao navio que transporta explosivos para Israel. Há, em tudo isto, algumas vozes portuguesas de que nos podemos orgulhar. Nas instituições internacionais temos ouvido.
Temos ouvido vozes que se levantam pela paz, pelos direitos humanos, mesmo contra toda a pressão a que estão sujeitas. É o que tem feito António Guterres no seu mandato de secretário-geral da ONU. É o que tem feito Moreira da Silva. E que triste papel faz Paulo Rangel quando o comparamos com o seu companheiro de partido, Moreira da Silva. E na União Europeia? Na União Europeia mantém-se o cinismo. E há mesmo um acordo de associação entre a União Europeia com Israel que faz da União Europeia um financiador ativo do genocídio que está em curso e descredibiliza a União Europeia completamente no quadro internacional. Como pode a União Europeia acusar, seja país de que for, de quebra do direito internacional quando mantém um acordo de associação com Israel neste momento? O genocídio está a ser financiado também pela União Europeia e nós dizemos não em nosso nome. E nós exigimos parar já. E nós exigimos sanções agora. E por isso mesmo pergunto-vos. Por isso mesmo pergunto-me, e o que fará António Costa na presidência do Conselho Europeu? Será capaz de uma posição consequente pela Palestina, pela paz, pelo direito internacional, pelos direitos humanos? Bem sabemos que o PS esperou para sair do governo para finalmente defender o reconhecimento do Estado da Palestina, mas bem, que siga o caminho. Mas a verdade é que António Costa, no caminho para a sua eleição como Presidente do Conselho Europeu, teve um silêncio avassalador sobre a Palestina. E agora bem precisávamos que ele seguisse o exemplo de António Guterres. A palavra vale, sem valor, sim. Dizer que Israel está a cometer crimes de guerra é preciso e vale. E exigir sanções, e exigir um cessar-fogo para valer, e afirmar alto e bom som que a Palestina vencerá. E é isso que fazemos isso hoje, e é isso que fazemos todos os dias, e é isso que fazemos contra toda a violência. Palestina vencerá. Contra. Contra todos os cinismos que se erga a voz da decência. A opinião pública é arma de defesa da Palestina e estes não podem ser tempos de desistência. Lutamos pelas vidas. Lutamos pela nossa própria humanidade. Hoje passam 25 anos do referendo em que, contra todas as ameaças, o povo timorense escolheu a sua independência. Caminho duro, tão duro, que pareceu impossível tantas vezes e que teve a oposição, quase sempre, a indiferença, algumas vezes, das grandes potências internacionais e da opinião pública internacional. Aliás, os Estados Unidos sabiam dos planos da Indonésia para semear o terror e os massacres e não fizeram nada. Mas houve, contra todas as probabilidades, quem não desistisse, quem se revoltasse, quem fosse solidário com os timorenses e fizesse ouvir a sua voz. Quem em Portugal parou o país, organizou gigantes manifestações, infestou com a palavra Timor Lorossai os telefonemas para as organizações e meios de comunicação internacionais, quebrou o muro de silêncio e deu força à luta dos timorenses. Que exemplo forte contra o cinismo que conhecemos aqui, que celebramos hoje também. A solidariedade com a autodeterminação. É essa que agora também convocamos pela autodeterminação da Palestina. Foi a opinião pública internacional que se levantou contra o apartheid na África do Sul. Lembramos que o governo português, liderado na altura por Cavaco Silva, ficou tristemente no lado errado da história. Que Portugal desta vez esteja do lado certo. Levantemos-nos também contra o apartheid imposto por Israel. Contra todo o cinismo, aprendemos, em tantos momentos da história, que a opinião pública, que a mobilização de massas também para guerras e não desistimos. Toda a luta, toda a solidariedade, a nossa humanidade, Palestina, vencerá. Os
Os estudantes que aqui também falaram hoje são a superpotência que não arreda pé contra a censura, a perseguição, a repressão. Há uma superpotência que se levanta, que é esta de quem não desiste, de quem não se cala. Boicote e sanções a Israel, cessar fogo já, Palestina livre. Repetimos e repetimos, Palestina livre, cessar fogo já, boicote e sanções a Israel. Fazemos esta rentrée aqui em Braga e ainda bem. Todas as sextas-feiras nesta cidade há quem se junte em vigília pela Palestina. O convite que aqui vos deixo é que saiamos agora daqui e nos juntemos a esta vigília que está a acontecer. Luzes de esperança neste tempo de escuridão. Luzes de esperança de quem nunca esquece a sua humanidade. Palestina vencerá, Palestina vencerá, Palestina vencerá.